Qual é a solução para os problemas do Atlético? Eu me inspirei num vídeo do meu amigo Léo Suzuki do Análise Verdão. O Léozinho ele estava debatendo os problemas do Palmeiras e as soluções para o Palmeiras, né? E eu venho fazer o mesmo. Eu venho tentar debater as soluções para o Atlético. Quais são as soluções para o Atlético a curto prazo? Já que é. Eu não tô falando isso só dessa temporada, mas pensando no centenário também. Quais são os passos que o Atlético ele precisa tomar para não errar como errou nessa temporada? Quais são os passos que o Atlético precisa tomar para fazer uma temporada mais estável no ano que vem? Quais são os passos que o Atlético precisa tomar para ter um elenco mais forte? Então eu vou falar cinco passos. Acho cinco passos é um bom número para a gente repercutir aqui. E o primeiro passo, que eu acho que é o mais importante contratar um diretor de futebol. Eu acho que, que nada é tão importante quanto você ter alguém que pense futebol de maneira direcional no seu clube. O Atlético é um clube de futebol. Não adianta você ter um, um bom treinador ou um mau treinador. Não adianta você ter um bom presidente, um bom CEO. Se você não tem alguém que administre entenda de futebol no seu clube. A administração do futebol do Atlético, ela foi dividida por um cara que é muito mais ligado aos negócios do que ao futebol. O que, que a gente teve? Um ano muito bem sucedido nos negócios e um ano mal sucedido no futebol. Desde que o Atlético ele assumiu a posição de ter um head coach, ou diretor de futebol, ou gerente de futebol, como você quer chamar, que foi em 2020. O Atlético ele foi quarto lugar no retorno do brasileiro de 2020, porque fez uma campanha muito ruim no turno, por isso não esteve na Libertadores. O Atlético ele foi campeão da Copa Sul-Americana em 21, finalista da Copa do Brasil de 2021. O Atlético ele perde seu head coach no início de 22. Quase eliminado da Libertadores na primeira fase. Chega outro head coach que eu não gosto. Mas esse head coach leva o clube para a edição seguinte da Libertadores. Leva o clube para uma final de Libertadores. É campeão estadual invicto. Então, assim, desde 2020 o Atlético ele só consegue ter bons resultados a partir do momento que tem um head coach, um diretor de futebol, um responsável técnico pelo futebol do clube. Número 2. Definir como o um Atlético quer jogar. Não adianta sair de Paulo Turra para Wesley Carvalho e achar que você vai ter, passar impune disso. Não acho, não adianta sair de, de um modelo de jogo extremamente reativo para um modelo de jogo propositivo, no estalar de dedos e achar que os jogadores eles vão assimilar esse tipo de, de, de cenário tão fácil. Não é assim que o futebol funciona. O futebol precisa de tempo, o futebol precisa dos jogadores assimilarem conceberem uma ideia de jogo. E o Atlético, ele viveu uma verdadeira montanha-russa nessa ideia de jogo. Um jogo um pouco propositivo no campeonato estadual, aí vai para um jogo muito reativo, aí depois vai para um jogo que tenta ter o controle da bola novamente. E aí? E aí? Como o Atlético quer jogar? Como o elenco do Atlético é potencializado jogando futebol? Essas características elas precisam ser levadas em consideração a partir de uma reunião envolvendo. Um diretor de futebol, um CEO, um presidente, um técnico. Mas precisa de um diretor de futebol. A partir do momento que você define a maneira que você quer jogar, você começa a olhar para o seu elenco. E olhando para o seu elenco, você precisa manter minimamente uma base. Não adianta você mudar tudo e achar que vai dar certo. Poucos clubes mudam tudo e acabam dando certo. A gente tem alguns exemplos, inclusive exemplos de staff no futebol brasileiro, que mudaram muito, e óbvio que vão levar tempo para engrenar. E óbvio que vão levar tempo para emplacar. O Atlético tem uma base de dentro ele é um gol, cacá e esquivel na zaga, pode ter Canobi Coelho como Ala, sabe? Pode ter o Fernando como outro Ala. para no meio-campo Eric, Fernandinho, Bueno, Zapelli, Christian. Tem Pablo na frente. tem enfim. Tem pelo menos tem Alex Santana no banco, tem Hugo Moura no banco, tem, tem Kaique Rocha, que eu acho que dá para permanecer no banco, tem Pedro Henrique, voltando de lesão. Eu acho que tem pelo menos 20 jogadores que eu acho que o Atlético ele pode manter para a temporada que vem. Outros realmente acho que tem que ser reavaliados e abrir mão, sabe? E abrir mão, mas eu acho que manter elenco é, é importante. Quatro: constatar deficiências. O elenco do Atlético tem deficiências. A lateral direita é uma deficiência. Um substituto do Fernandinho é uma deficiência. O ataque vai virar uma deficiência quando a gente não tiver o Vitor Roque. As pontas vão ser uma deficiência. Porque o Atlético ainda tem pontas que oscilam bastante. Então, mapear quem pode e deve ficar e constatar deficiências. 5. Contratar para que essas deficiências, essas brechas, não existam mais. Se o Atlético ele fizer isso, esses cinco passos, com a estrutura que tem, com a metodologia que tem, com os processos internos que tem, com os profissionais que tem, com os jogadores que já tem nessa base, eu duvido que o Atlético ele não volte ao topo, ele não brigue por títulos, ele resolva todos os problemas. Eu duvido que o Atlético, fazendo... Isso aqui é o básico. Isso é o Beabá. Se o Atlético fizer o Beabá, ele é tão diferente no futebol brasileiro que ele briga por título. Por que o Atlético não brigou por títulos em 2023? Primeiro, o Atlético não contratou um diretor de futebol depois da saída de um diretor de futebol que eu já acho que fazia um trabalho ruim. O Atlético oscilou muito em relação a plano de jogo. O Atlético não manteve peças importantes, Kelvin, Teranj, Vitim, até outros nomes que, que poderiam ser importantes. Mas beleza, manteve uma base ali, mas as reposições foram ruins, sabe? Permanecemos com deficiências ou tivemos novas deficiências, contratamos mal. Então, dentro desse passo a passo aqui, o Atlético ele fez pouquíssimo em 2023. Por isso que não foi bem. Os erros estão na nossa cara. O desafio do Atlético não é super acertar. É não cometer esses erros mais. Não cometendo esses erros mais, é natural que brigue por ti. Eu acho que a solução do Atlético é essa. Aí você pode trazer o Wesley Carvalho como treinador, você pode trazer Eduardo Domingos como treinador, você pode pegar Abby Milito como treinador. Aí eu vou concordar com o Petralha. Se o Petralha como presidente e o Alexandre Matos como CEO, eles entregarem isso tudo, Talvez o técnico ele seja um ponto a mais para colaborar e tudo mais. Mas o Atlético ele já vai ter uma sustentação muito acima da média para brigar por tudo que ele sonha. E eu não falo conquistar, porque não dá para garantir conquista antes do momento. Mas brigada O Atlético cometendo erro em todos esses itens, ele já chega numa posição... Que é uma posição de brigas consideráveis na temporada, imagina se ele é Entende o que eu estou tentando dizer para vocês? Para mim é isso. Para mim é isso. Melhorar o elenco, melhorar a estrutura do futebol. E olha em super investir, em contratar milhões e milhões e milhões de jogadores, como muitos torcedores acham. Contratações pontuais, jogadores competitivos, sabe? quando eu falo definir modelo de jogo é... eu acho que também tem que definir prioridade em relação à competição também o campeonato paranaense é para jogar para os aspirantes acho que essa temporada isso tudo ficou claro então assim repito os erros eles estão claros a gente precisa não repetir não repetindo a gente está indo para um caminho bem legal mas bem legal mesmo mas se a gente repetir aí, aí vai ficar complicado, consideravelmente complicado. Valeu? Vamos juntando.